Ela não recusou, então é verdade. Chefe. Oi, Tati, peraí que eu tô trabalhando, pode falar. O que aconteceu com o seu Sérgio? Tá chateado? Seu Sérgio tá chateado? É. Vou falar com ele, ele é sentimental, vou falar com ele. Oi, ficou um pouco triste. Mas é porque eu tô trabalhando, né, Tati? Que fila, cara. Dando um pouquinho, tu mora perto de onde trabalha? Marca um dia eu te conheci.